criança, eu lembro direitinho que eu tinha um Fusca, que era uma ambulância, e eu sonhava em ser médico. Mas depois, em algum momento, a tecnologia entrou por vias indiretas, porque comprei um computadorzinho, que está até exposto lá no quarto andar da Grupo, e aprendi a programar. Como qualquer criança, né, pelo menos da minha época, eu sonhava em ser astronauta. Né? E eu adorava ver esses filmes, né, e desenhos de ficção científica e tudo. Não é à toa que eu escolhi, até a data do meu casamento foi 20 de julho, o dia que o homem pisou na Lua. Nem imaginava em trabalhar com tecnologia. Né? Minha família toda é do agronegócio, minha infância toda foi em Pará de Minas. Teste vocacional que eu fiz, eu lembro até hoje, deu agronomia, coisa que não tem nada a ver comigo. Depois eu cheguei a ganhar um curso de computação para fazer um curso de programação em Divinópolis. A partir daí eu vi que a minha área estava ligada a desenvolvimento, né, de software, né, de tecnologia. O lugar onde eu nasci influenciou bastante porque era uma cidade do interior com poucos recursos. Né? Tanto meu pai e minha mãe trabalharam no setor bancário, então assim, lidar com a coisa dos outros, né, de uma forma muito responsável, isso sempre foi passado para a gente desde pequeno. Né? Minha mãe, uma vez por semana, levava a gente na biblioteca pública infantil, a gente pegava dois livros, então minha mãe professora sempre incentivou muito a educação, e meu pai um negociador nato, um estrategista, então eu tenho certeza que meus pais influenciaram muito minha carreira. Essa vontade de assumir alguns riscos para poder, né, conseguir algo maior, né, tá no meu sangue também. E minha mãe, ela também me influenciou muito na questão de qualidade e perfeccionismo em fazer as coisas. Isso também acaba influenciando todo mundo lá em casa. Desafio? Primeiro ponto é falta de dinheiro, né? Porque a gente começou realmente do zero, a gente compartilhava um computador entre nós três. E eu sempre falo que o nosso sonho naquela época não era nem comprar o segundo computador, era comprar uma persiana para a janela, porque não tinha dinheiro nem para comprar uma persiana para o estagiário da tarde conseguir sobreviver lá no calorão do centro da cidade. Tinha a dificuldade também dos empresários, gerentes, diretores de empresa, confiarem os dados da empresa em três meninos. E acho que uma coisa fundamental na época foi: vamos trabalhar no Brasil, não vamos trabalhar no Estado. A Grupo Software é uma empresa nacional. E eu me lembro dos primeiros clientes que nós adquirimos foi em Manaus. Então foi bem bacana essa experiência. Então, assinar o primeiro contrato, eu com 22 anos, a pastinha de couro na mão e lá de terno e gravata e conseguir a assinatura do primeiro contrato, para mim foi uma conquista gigante. Sempre surge um tio que fala assim: você está fazendo besteira, larga isso tudo aí, muda de país, vai viver outra vida. Então, o desafio de perseverar e empreender no Brasil, para mim, foi e saber dizer não para as propostas e ter um propósito de fazer isso acontecer, acho que foi um momento realmente divisor de águas para mim. Olha, eu acho que a coragem, ela é fundamental em todos os momentos, né? A gente brinca que na empresa, né, acho que quando você vive nesse mundo de tecnologia, de startup, um dia nunca é igual ao outro. Coragem é algo fundamental que sempre percorreu, acho que minha vida, acho que a vida de todo mundo que trabalha nessa empresa. Dizem que o Brasil é um dos países menos hospitaleiros para um empreendedor, um dos países onde empreender é mais difícil, tanto pelo Estado, pela tributação, pelo ambiente de negócios. Então, eu diria que a gente exercita a coragem no dia a dia. Propósito número um, a gente sempre buscar a felicidade do nosso cliente interno. E nesse sentido, a gente está estourando de felicidade. A gente conseguiu ser uma das 10 melhores empresas para se trabalhar pelo Love Mondays. Um universo aí de mais de 150 mil. Ser top 10 é uma coisa que nos dá muito orgulho. A prosperidade, né? Você sentir que o fruto do seu trabalho, não só do seu trabalho, o fruto do seu time, né? Porque você não faz tudo sozinho, realmente está se convertendo em algo importante para a indústria. Né? Então, trazer prosperidade para o nosso cliente externo é um propósito muito forte para a gente. Nossos parceiros que acreditam no nosso trabalho, a gente tem que retribuir.
E eu acho que é o propósito da sociedade também, que eu acredito muito. Então a Grupo é muito engajada sempre em tentar retribuir um pouquinho do sucesso dela para as causas sociais. Nesse momento a gente tem um projeto super bacana, que é o Dream Makers, que está buscando crianças carentes, adolescentes carentes e buscando reposicionar eles na carreira através da tecnologia. Então a gente dá aulas de tecnologia para permitir que essas crianças e esses adolescentes tenham um futuro melhor. Bom comemorar aniversário não fazendo mais do mesmo. Aqui na Grupo Software, a gente sabe por experiência própria que quando acreditamos podemos ser o que quisermos, que com coragem chegamos a qualquer lugar e que amando as nossas origens, aprendemos a fazer diferença para um mundo melhor.